e uma mulher ficou ferida ao pular de um carro em movimento para escapar da violência do ex-marido. O homem estava ameaçando matá-la. Vendo que não teria outra alternativa se não se jogar do carro, ela não pensou duas vezes para sobreviver. Veja só. De Paissandu, o casal recém-separado estava indo a Maringá para vender o veículo que foi adquirido quando o homem e a mulher ainda eram casados. No caminho, tiveram uma discussão. Em meio ao desentendimento, o homem ficou descontrolado e passou a ameaçar a vítima de morte. No boletim de ocorrência, ela relatou que o homem passou a andar em alta velocidade e ameaçar bater o carro para que os dois morressem. O automóvel chegou a sair da pista em determinado momento e bater contra a mureta de proteção, mas ele não parou e seguiu. Em um ato de desespero, a mulher abriu a porta e pulou do carro em movimento. Isso aconteceu já na rodovia PR-317, com a Avenida Prefeito Ciclés Sambate, o contorno sul de Maringá, quando o ex-companheiro precisou reduzir a velocidade do automóvel. E alguns motoristas que passavam por aqui se depararam com a cena inusitada da mulher se jogando do carro em movimento, pararam para poder prestar ajuda. A mulher contou que estava sendo ameaçada de morte pelo ex-companheiro, que deixou o carro parado na pista e foi em direção a ela. Essas pessoas acabaram contendo esse homem para que ele não se aproximasse e a agredisse, como ela contou também já ter acontecido em ocasiões anteriores. A mulher foi encaminhada para atendimento médico na unidade de pronto atendimento da Zona Sul de Maringá. A Polícia Militar foi chamada e registrou o boletim de ocorrência na unidade. Segundo os relatos que estão no boletim de ocorrência, essas pessoas ajudaram a manter afastado da vítima o seu ex-companheiro, seu ex-marido, e acionaram o socorro. Daí a importância das pessoas, quando verem, identificarem uma situação, principalmente aí, discussões, muitas vezes existe um senso comum que em briga de mulher, marido e mulher, ninguém mete a colher. Uhum. Enfim, vendo uma situação onde há uma característica de violência doméstica, uma violência de um homem contra a mulher, uma discussão de casal, se aproximar assim, se interessar o que está acontecendo, prestar ajuda, precisa de ajuda, posso ajudar. Nesse caso, foi uma feliz ajuda que socorreu e evitou que o mal maior acontecesse. O ex-marido não foi encontrado, mas já está devidamente identificado. O caso será investigado pela Polícia Civil e o homem deve ser chamado para prestar depoimento. A mulher é a grande vítima da violência doméstica. Então, quando ela se dedica a se relacionar com outro homem, identificar se ele já apresenta sinais de abuso do relacionamento, se é um relacionamento respeitoso ou não é. Aos primeiros sinais que o relacionamento não é respeitoso, até onde vale a pena manter um relacionamento desse tipo? Isso evitaria muitos problemas de violência doméstica que são comuns. São comuns, não deveriam ser, mas acontecem e estão sendo trabalhados tanto pela Polícia Militar, como a rede de apoio do município, quanto o Judiciário, com mecanismos, seja rede de proteção, medidas protetivas da aproximação do ex-cônjuge contra a mulher, enfim. Existem ferramentas hoje de proteção à mulher, mas sempre, evitar é sempre melhor. Logo, escolher bem o cônjuge, identificar sinais de agressividade, se for um relacionamento onde não existe esse respeito mútuo, evitar ao máximo, né? Aí, como diz o Ulisses, né? Permita-me chamar assim, amigo. Em briga de marido e mulher, para salvar a vida da mulher, devemos sim meter a colher e mais, denunciar o agressor para que ele responda criminalmente pelos atos praticados. Não permita que uma mulher se torne alvo de covardes, de homens insanos, irracionais, animais, que possam vir a tirar a vida de uma mulher. Você viu quantos casos nós falamos hoje? Ao invés de estarmos falando de casos onde as mulheres estão mais protegidas, estão tendo apoio psicológico, apoio para viver sem a presença desses psicopatas, o que nós estamos vendo é a ação de doentes que cada vez mais tentam dominar mulheres na base da submissão, da violência, da pressão psicológica. Meta sim a colher para que esses bandidos possam ficar na cadeia.